Olá, Cassiano Bittencourt, pela abertura de mercado do Investir com Sim. Todo dia de manhã nós temos aqui a abertura de mercado. Bom dia para vocês. São 9h15 da manhã do dia 3 do 4 de 2023 e eu começo com um disclaimer que eu falo aqui nada mais é do que a minha opinião sobre investimento. A forma como eu invisto não é, de qualquer forma, moda em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito, fechamento sexta-feira passada com o mercado em dia de baixíssimo volume, vindo de forte alta pela divulgação do arcabouço fiscal, com queda quase generalizada nos ativos na sexta-feira. Tá? Por motivo, na minha visão ali, de movimento de gado da manada. tá? Não vejo racional. Acontecimentos, a gente vê o OPEC ou OPEP, dependendo de se você quer português ou inglês, cortando a oferta de petróleo. Tá? O efeito já sentido nos preços, uma subida de 5%, aí, se não me engano, nos últimos 24 horas. Tá? O PMI, Purchase Management, é, Manager Index, da União Europeia Industrial, caindo de 48,5 para 47,3 de fevereiro para março o da China industrial de 51,6 para 50 para março lembrando abaixo de 50 contracionista acima de 50 expansionista tá aqui no da China caindo para baixo das expectativas tá então veio um arrefecimento do crescimento ali da parte industrial o PMI de, dos Estados Unidos o calculado em Chicago tá caindo de subindo na verdade 43 6 de fevereiro para 43,8% para março, aqui eu acredito que seja consolidado. Tá? A pivida com um plano de Follow on de 1 bilhão de reais, a gente tinha comentado a possibilidade na semana passada já. Havia tá? com troca de CEO aqui, só para informação, vamos tentar criar um monte de burburinho, e blá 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 em cima disso. É mais do que natural ter eventualmente a troca de controle de uma operação. Fuscherbag ficou bastante tempo ali, fez todo um trabalho de é, reestruturação da operação, então só para avisar aqui, se não me engano, o novo CEO vem da movida. Tá, o consumo de carne bovina no Brasil atinge o menor nível em 18 anos. Ah, Cassandra, isso é problemático? Não, isso não é problemático. Tá, o doméstico, o mercado doméstico costuma definir o valor da arroba. Minerva que a gente tem no portfólio é 70% de exportação aproximadamente, o que faz com que a gente tenha uma arroba menos pressionada, ou seja, um custo menos pressionado para Minerva, e os, os, os pagamentos lá fora continuam muito positivos, o que deve abrir espaço essa continuidade que já, já vinha vindo de o mercado doméstico mais pressionado. E lá fora, um mercado bem exuberante deve continuar abrindo espaço para melhoria, continuidade de margens mais fortes na operação da Minerva, então acaba sendo positivo para a gente. Caso da Dominion, é, que faz ali. É, máquina de votação né, para a eleição, no caso dos Estados Unidos lá, versus a Fox News, vai a julgamento, vai ser algo de pegar pipoca e assistir na frente da TV. Tá? Os números de aprovação é, e reprovação do Lula nos primeiros três meses saiu, saíram pelo, pelo Data Folha. Se assemelham aos de Bolsonaro, que deve deixar o executivo bem desconfortável com a situação como um todo. A, Mar, a Marisa propondo capitalização do braço financeiro da operação. Está passando por uma situação bem pesada, a gente vê inclusive pelo resultado é, bem negativo que saiu, que já, já vou comentar. Santander dizendo que a Petrópolis, que pediu recuperação judicial, está fazendo teatro sobre o assunto e que o dono teria inclusive escondido bens. Outra que deve dar para assistir com pipoca na frente da TV. É Chat GPT. Tá, o sistema lá de AI, de, de inteligência artificial, é banido na Itália por uma proxy da LGPD deles, tá? da Lei Geral de Proteção de, de Dados, lá, uma, uma proxy, algo assim, falando que dado de mais exposto, privacidade invadida e por aí vai. Tá? Então, banido temporariamente. Nos resultados, nós temos a Marisa, com receita líquida com queda de 1,6%, prejuízo líquido da Proforma, com aumento de 223%. Então, nada positivo. A West Wing com receita líquida de queda. Com queda de 14,6%, redução no EBITDA negativo em 33%, ou seja, uma melhoria no resultado negativo, e redução no prejuízo em 30%, então o um resultado assim, é, não sei o quanto era esperado ali, mas menos negativo do que anteriormente. O West Wing tem o um IPO analisado no canal, bem aprofundado ali o porquê que eu não tenho interesse no ativo. Tá? Dos ativos que eu estou observando mais de perto, com base no fechamento de sexta-feira, a Minerva, que tem quedas agressivas há algum tempo aí, não faz qualquer sentido, Nelgrid, Mobile, Guararapes e 4. Estão ali justamente, Alpargatas, né? estão ali justamente na minha, no, meu, no meu campo de visão, ali, chamando mais atenção pelos movimentos de sexta-feira. E dúvida? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, arrobavichconsim. Só ir lá falar comigo, eu não trago a pessoa amada, mas sempre lá tinha dúvida. E vai vale lembrar quem aprende a ver essa bolsa. Opera. Como era o detalhe, um grande beijo a todo mundo, aí bom mercado. E começamos agora a semana nova. Hoje, mais tarde, temos live das 8 às 10. E a gente começa a ter mais foco no conteúdo e menos em resultado, dado que acabamos e fechamos o primeiro trimestre. A gente deve ter os resultados saindo em 30, 40 dias aí, tá? Valeu, galera. Beijão!